Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa. Estamos aqui no estádio enquanto os times se preparam para entrar em campo. O público vai chegando e pouco a pouco tomando todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Já já vamos contar as últimas novidades dos times antes de a bola rolar. Um templo do futebol. É um palco perfeito para o jogo de hoje. Opa, o jogo já começou e os caras estão rápidos, nem deu tempo de eu falar. Mauro, quem é que você acha que pode arrebentar nessa partida? B e termine com Ego. Olha, ou começa com D, Milton, termina com Dios, né? Porque Dios é Diego Armando Maradona. Até o cara arma dentro do nome dele. Dentro de campo, poucos craques, poucos gêmeos se impulsam. Se jogar bigorna nele, ele mata no peito e vai lá pra dentro. É que o gêmeo é o cara desse jogo e de todos os jogos, Diego Maradona. Robertson. Salah. Florenzi. Os dois times começaram o jogo com muita cautela. E a defesa levou a melhor na jogada. Pogba vai tentar levar o time para o ataque, hein? Abriu o jogo na frente. Ele pode ir para a linha de fundo, ou então entrar na área. Salah. Maradona. Mbappé. Esta é uma boa chance para o contra-ataque. É só organizar. Mbappé. Ele estava esperto no lance, hein? Vem o passe. Pogba. Perdeu o bico nela. Lá para frente. Tentou o lançamento. Agora é com o Messi. A metida de bola. Tentou achar espaço ali na ponta. Um grande drible, ele vai pra cima. Messi sempre parte pra cima dos adversários. Só que desta vez acabou perdendo a bola. É, acabou o espaço dele. Tentou o passe, será que alguém chega? Foi para a disputa no mano a mano, mas não deu em nada. Mbappé! Pode pintar o gol! Gol! Inter de Milão abrindo o placar! Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Passe perfeito do pé de cara que sabe fazer gol. O time sai na frente, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Olha que chance para chutar. Gol! O chute foi muito forte, não dava mesmo pro goleiro. Que bomba, que pancada e que precisão do chute. Lindo gol. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Agora é com o Messi. Salah está sendo seguido perto. A marcação é forte. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Vem o passe. Tentou a bola enfiar. Suárez! Passou raspando do lado esquerdo. Caramba, essa passou bem perto. Saiu por centímetro. Mbappé. Messi, a metida de bola, dominou a bola, pode cruzar.
bem ali na defesa. Maradona. E ele chega bem para acabar com o ataque. Qualquer nota no meio de campo, erraram, o adversário recuperou a bola e foi para dentro. Né? Bobearam, mereceram. Maradona! Gol! O time voltou pro jogo. Parece que eles acordaram. Pensou rápido, brigou rápido e fez um belo gol. Está tudo igual mais uma vez. Bobearam. Estavam com a cabeça no gol que fizeram e acabaram com o gol. Terminada a primeira etapa. 2-2 é o que marca o placar. O Corinthians vai sair jogando. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Neymar. Recuperou a bola de novo. Bola enfiada entre a marcação. Hoje ele tá inspirado, tá com a corda toda, hein, Marão? Será que cabe o terceiro? Ah, pode caber o terceiro, o quarto. Mbappé! A batida! Golaço! Não tem essa de momento psicológico para fazer um time, mas se tem um cara e se havia um momento para fazer um gol, foi nessa hora com esse cara. Que toque! Bastava esse toque. Depois dessa aí, eu até ia embora. Não tem dúvida. Erradu. Pogba. Maradona. Maradona. Tá sem espaço para jogar. É o custo. Agüero. Errou. Ela foi para fora. Tentou ali por entre os adversários. Vem a batida! Gol! E a coisa só melhora para eles. Um belíssimo chute, uma convicção. Quantas vezes a gente vai fazer só que não é isso que vai fazer. Só que uma bela demonstração de habilidade e categoria. E agora são 2 gols de vantagem. Essa é uma equipe equilibrada como a gente não é, Milton. Sabe o que quer e sabe como conseguir isso. Vantagem merecida até agora. Lá vai ela pela lateral. Agora é com o Suárez. Neymar chegou e cortou. A metida de bola. Para frente. Maradona! Uma defesa espetacular! Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro foi muito bem. Apareceu ninguém ali pra
acertou o companheiro mais adiantado. Vem o passe. Tentou achar espaço ali na ponta. Maradona. Mbappé. Messi. Ziyech. Tentou o passe. Será que alguém chega? Mbappé. Que maravilha do jogo. Mbappé. Mané, está com o adversário marcando forte, bem pertinho. Pogba. Bola enfiada entre a marcação. Mané. Agüero. Pode ser uma boa escapada por aqui. Tentou a bola e chutou. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Messi. Tentou ali por entre os adversários. A batida. Fácil, ele ficou frente a frente com o goleiro. O jogador teve tranquilidade para tirar o goleiro. Só um milagre para mudar o vencedor da partida. Mbappé. Bola enfiada entre a marcação. Agora a chance. Meu Deus, que chutaço! Que desaça! Só aumenta, sem dó nem piedade. É um massacre em campo. Tá sozinho, tem que resolver a parada. Tava bem ali, tomou a bola. Olha só, aqui vem a batida. Meteu pra frente do jeito que deu, hein? Que beleza. Fim do jogo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. A Inter tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite.